A economia italiana segue melhorando depois de um 2023 complicado no quesito de preços, devido à instabilidade europeia e alguns outros fatores internacionais, mas os dados de abril nos trazem um alívio nesse sentido. No vídeo de hoje veremos o que houve com os preços na Itália e os motivos desse melhoramento. Até o Instituto Nacional de Estatística da Itália e é ele que nos fornece todos os dados demográficos, territoriais, de trabalho e econômicos também. No final de abril saiu a pesquisa com os dados provisórios para 2024, levando em consideração os primeiros meses do ano, obviamente até o dia 30 de abril. Os grandes responsáveis por esse declínio na inflação foram principalmente o preço do combustível, que diminuiu bastante, mas também o preço da energia elétrica de uso doméstico, bem como o valor dos transportes, tanto aéreo como marítimo quanto ferroviário. E parte disso também é devido à redução do combustível, que não é só para uso pessoal, mas também para locomoção. O BCE, que é o Banco Central Europeu, Considera que uma taxa de juros ideal gira em torno de 2%. E o ISTAT leva em consideração dois índices para fazer esses cálculos. O primeiro é o IPC, que está para Índice de Preços no Consumo, e leva em consideração a percepção do consumidor com relação aos preços. E o segundo é o IPP, ou seja, o Índice no Preço da Produção, e leva em consideração, obviamente, os custos reais para produzir cada produto que a gente encontra nas prateleiras, seja dos supermercados, das lojas, qualquer tipo de produto. Aqui no box de informações do vídeo eu vou deixar para vocês todas as pesquisas. Tem um PDF bem interessante do Istat, onde ele mostra a variação de preços produto por produto desde o ano de 2019, onde a gente consegue rever realmente essa flutuação nos preços e entender a situação atual do mercado. Prima di tagliare bisogna avere più certezze, bisogna essere sicuri che la frenata dei prezzi sia a duratura. Nessuna sorpresa, la Banca Centrale Europea lascia invariati i tassi di interesse, ma prepara la strada per una prima sforbiciata. Lo si legge nelle parole della Presidente Christine Lagarde, quando dice che se le valutazioni sull'inflazione fatte finora saranno confermate e se i dati economici escluderanno fiammate, nessun impegno specifico dunque, ma si scommette su una riduzione a giugno. I tassi sono fermi da settembre scorso, dopo la rapida corsa che li ha visti salire a quote record, con quello principale al 4,5%, per cercare di frenare il carovita. I risultati di questa strategia, che ha l'effetto di rendere più costosi mutui e prestiti, soddisfa Francoforte che punta a un'inflazione al 2%. Negli ultimi mesi nell'Eurozona i prezzi hanno viaggiato a un ritmo di poco superiore, mentre la crescita è rimasta debole nei primi tre mesi dell'anno, ha aggiunto Lagarde precisando che quel che accade negli Stati Uniti non influenzerà l'Eurotower. Dall'altra parte dell'oceano l'inflazione ha rialzato la testa salendo a marzo al 3,5% e adesso si pensa che la banca centrale americana possa ritardare il taglio dei tassi spostandolo a fine anno. Le decisioni della più grande potenza economica influenzano la finanza mondiale, ma la Garda è convinta che quanto accade in Europa... não é espelho de quanto acontece nos Estados Unidos e que não há alguma dependência da Federal Reserve. No total, a desaceleração da inflação está em torno de 0,9% e o famoso carrelo de despesa, ou seja, o carrinho de compras, está saindo mais barato para a grande maioria da população, e é onde a gente mais consegue ver essa diferença. Caso o índice permaneça invariado no restante dos meses ou até mesmo reduza ainda mais, a gente fecharia 2024 com um geral de 0,6%, o que é um número muito bom e dentro das estimativas. Parece tudo ótimo na teoria, mas a verdade é que nos últimos meses e no ano passado os preços tinham subido tanto que a gente nem vê. Essa grande diferença nas despesas atuais. O custo de vida médio para uma família base de três pessoas aumentou em torno de 200 euros. Então, ainda tem muito que melhorar em termos econômicos, porque tudo aumenta, mas a única coisa que não aumenta são os salários. Não sei se eu riuscirei a intercetar a opinião de todos e três nossos hospitais, mas partirei da De Luca para comentar. Un'altra volta ancora gli ottimi risultati che arrivano dal mercato del lavoro. Perché parlo di ottimi risultati? Perché è innegabile che il numero di posti di lavoro, il numero di occupati è aumentato. Però c'è anche un però. Se vai a vedere in Europa aumenta anche nel resto d'Europa e il no la nostra differenza con gli altri paesi rimane tale, in alcuni casi addirittura aumenta e, un altro però, i nostri salari rimangono da fame. Cosa sta succedendo, De Luca? Ah, succede que eh, se si é posto fim ao subsídio para todos. E agora. Ale ah, disse: é lavoradora... merito do fato de que temos cancelado o Sono... reddito de cidadania. De qualquer forma, temos todas as premissas para que 2024 seja um bom ano para a Itália, economicamente falando. E eu espero que assim seja. Se você mora na Itália, eu quero muito saber se você percebeu essa variação e oscilação nos preços, principalmente. No combustível, como nós falamos, e nos preços de mercado, porque eu só consegui ver toda essa diferença em alguns produtos, mas sim no combustível também. E para quem não mora na Itália, eu gostaria de ler os comentários de vocês sobre as principais dúvidas, curiosidades, o que realmente tira a paz de vocês no sentido financeiro, porque eu posso produzir muito mais conteúdos com esse tema e buscar informações de todos os nichos para trazer aqui e ajudar para que a mudança de vocês seja o mais tranquila possível, como todos os outros vídeos aqui do canal. Essa é a única forma de eu saber o que vocês gostariam de ver, através dos comentários, mas também através dos likes, porque quando eu vejo que tem muito like, eu entendo que vocês gostam daquele assunto. E caso você ainda não seja inscrito aqui no canal, te convido a se inscrever no botãozinho vermelho e vir fazer parte da nossa família do YouTube, porque tem muito conteúdo e notícias sobre a vida na Itália. Ativando também as notificações, você não vai perder nenhum conteúdo e vai ser notificado assim que eu postar aqui. Noite, ti salutiamo qui, um bacio e até o próximo vídeo.